Casa onde que eu vou fazer a decoração, fazendo essa parede aqui, vendo ali o chão, e eu vou colocar, fazer a decoração de chá. Eu já coloquei aqui toda a minha base de TNT, que eu vou colocar como fundo, pra logo após colocar o voal. Então aqui eu coloquei todo o voal até o chão, daí falta as laterais, e daí eu vou colocar a mesa aqui no centro.